Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem. Vamos em frente, que atrás vem gente, vem muita gente, ok? No vídeo anterior a esse, eu já abri o concurso cultural do meu canal. Você, para ganhar os presentes que eu mostrei no vídeo, tem que ser inscrito no canal, seguir o blog e seguir o Gmais. Respondendo com uma frase de pensamento positivo. Pense sempre positivo, ok? Vamos lá. Nos comentários, você tem que responder nos comentários do blog, do canal e do Gmais. Vamos lá. E é uma pessoa só que vai ganhar os prêmios. Nesse vídeo agora, eu vou mostrar o esmalte da semana, que é essa cor aqui, ó. Ó, a unha já tá saindo, já tá lindinha. E tá vendo? É essa cor aqui, que é essa cor aqui da Impala, ó, que é café, café. Nome da cor, café, café. Tá vendo? Café, café. Da Impala. É essa cor aqui. E ele custou 2,70. Que é pagou. E na fila única, eu passei esse daqui da Pérola. Passei esse aqui. Topink, Oceânia. Oceânia. Na fila única, eu passei essa aqui. Com um adesivo. Colei o adesivo na unha. É, agora eu tô vibrando pelo adesivo. E a base, como sempre, é essa base da Risqué, unhas fortes e resistentes. E ela tá muito bem na minha unha, tá? Saindo bem, ó, já tá? Ó onde a base já se encontra. Tá dando conta da unha. Tá bem. Então, esse vídeo é para mostrar o esmalte da semana com a base que é a de sempre, que eu não, por enquanto eu não vou mudar de base, que ela tá tratando da minha unha, que eu quero essa unha forte crescendo, saindo, e ela já tá saindo. Então, vamos em frente, né, cuidando. Então, não esqueça, para concorrer ao meu concurso, dê o seu joinha, compartilhe o vídeo anterior, se inscreva, faça parte e concorra para ganhar os presentes, ok? Um beijo e até outro dia. Sim, ai, eu ia me esquecendo, desculpem. O sorteio vai ser no dia 31 de janeiro de 2015. Ô, Jesus, tá indo pra trás. De 2015. 31 de janeiro de 2015 vai ser o sorteio, ok? Por isso, se inscrevam, façam seu comentário com a frase, com a frase do pensamento positivo. E vamos em frente, que atrás vem gente e vem muita gente, ok? Beijo e até outro dia.